Olá, Insiders, eu espero que vocês estejam muito bem. Ontem a gente recebeu uma atualização, foi pequena perto do que todos esperavam, mas a gente recebeu o tão aguardado modo chão é lava, dessa vez meio que ouro derretido, né? E comenta aqui embaixo pra mim o que vocês estão achando desse novo modo, se tá sendo legal ou não tá mais sendo como as últimas vezes que a gente teve ele disponível, coisa que aconteceu há muito tempo atrás. Bom, um detalhe caso você não saiba, completando desafios desse modo chama lava, você consegue recompensas grátis. A Epic Games informa aqui, junto com a última atualização que a gente recebeu. Midas apresenta o Chão é Lava, com recompensas também. O Chão é Lava conta com tarefas exclusivas que são disponibilizadas em sequência, disponíveis até o fim da ascensão do Midas, que no caso é esse evento aí. E ele fica disponível até as 10 horas da manhã do dia 2 de abril, ou seja, você tem um pouquinho menos de 2 semanas para completar os desafios e aproveitar esse modo. Concluindo as tarefas, para ganhar mais recompensas no jogo, você consegue o Spray, Rei do Trovão, Medalha do Zeus, inspirado em Zeus, e você também consegue a picareta Arpão Dourado, símbolo da vingança do Midas. E as primeiras recompensas também desse evento são Spray, Medalhão de Cerbero, Mochila, Rosa da Avareza e também o Glider Rainha Dourada. Basicamente, então, essas são as recompensas que você tem. A Epic Games já mostra aqui as tarefas divididas em 5 fases disponibilizadas em sequência. Todas as fases vão ficar disponíveis antes do dia 2 de abril. A gente vai ter então a Ascensão do Midas, que é a fase atual. A segunda fase é liberada hoje às 10 da manhã até Tu Brutus, com mais desafios e recompensas. A gente vai ter no dia 25 de março, ou seja, próxima segunda-feira às 10 da manhã, Julius contra o Toque de Ouro. No dia 27 de março, a gente vai ter aí na próxima quarta-feira, daqui exatamente uma semana às 10 da manhã, Mitos de Midas. E por fim, no dia 28 de março, que vai cair exatamente numa quinta-feira da semana que vem, a gente vai ter a última fase, o grande roubo do iate Marigold. A gente tem então essas 5 fases, totalizando os desafios necessários para você conseguir todas as recompensas do jogo. E um detalhe, você também pode conseguir a skin grátis do Midas, sim, completamente de graça. Mas claro, no modo competitivo, né? No dia 24 de março, ou seja, daqui a 4 dias, nesse final de semana, domingo, vai acontecer o campeonato Ascensão do Midas no modo solo. E os jogadores com a melhor pontuação vão conseguir a skin do Midas e também a sua mochila, a capa do Rei Dourado, antes desse item chegar na loja de itens do jogo. Ou seja, para todos que estão aguardando o Midas chegar na loja de itens do jogo, se no dia 24 de março, esse domingo aí agora, as pessoas conseguem acesso antecipado à skin, quer dizer que a skin vai ser liberada somente na semana seguinte, a partir do dia 25. Então, se você for comprar na loja de itens do jogo também, não se esqueça de usar o código INSIDEROFICIAL na loja de itens do jogo, isso não custa nada pra você e dá uma grande ajuda pro canal. E a Epic Games coloca aqui a pontuação, o estilo de jogo, no caso a competição, e eles informam. Os participantes podem jogar até 10 partidas em suas regiões em um período de 3 horas. Os horários específicos de cada região podem ser encontrados na aba Competir do jogo, fica aí disponível próximo ao evento, e a Epic Games também informa que a pontuação é a seguinte: cada vitória royale te dá 30 pontos, colocação, segundo lugar 25 pontos, terceiro 22 pontos, quarto 20 pontos e assim por diante, como você vê nessa lista, sem contar também cada eliminação 2 pontos, ou seja, óbvio, por colocação você consegue muito mais pontos, fique vivo até o final e mate somente quando você precisar, isso reduz aí o seu risco e aumenta as chances de chegar mais no final da partida. Requisitos básicos, todos os participantes precisam ter a autenticação de 2 fatores ativada, nível 15 ou superior para participar, sem contar também a idade mínima que a Epic Games exige. Outra novidade legal, uma colaboração tão aguardada e pedida há muito tempo por vários jogadores. Fall Guys está confirmado, chegando para o Fortnite, mas possivelmente somente no modo criativo, pelo menos o que a gente sabe até agora. Uma skin do Fall Guys eu acho improvável, considerando o tamanho que um Fall Guys seria, mas uma mochila seria legal, vamos ver o que acontece, em breve a gente vai ter mais novidades sobre isso. Outras 2 colaborações vão estar acontecendo, que no caso vai ser Fortnite Ninja Go e uma ilha específica do LEGO Prop Hunt que já está disponível dentro do jogo. Modo em primeira pessoa, confirmado oficialmente agora pela Epic Games, sim. Ainda no final desse ano, ou até o final desse ano, a gente vai estar recebendo o modo em primeira pessoa disponível dentro do jogo. Mas a primeira informação que a gente tem é que o modo em primeira pessoa vai ficar disponível no modo criativo.
Então talvez a Epic Games vá testar o modo em primeira pessoa somente no modo criativo para que então eles liberem essa funcionalidade no modo Battle Royale normal. Lembrando que essa funcionalidade antiga já tinha uma preparação no menu para a Epic Games liberar a qualquer momento pra gente, por algum motivo eles não liberaram, mas a gente sabe, até o fim do ano a gente vai estar podendo experimentando aí oficialmente esse tipo de gameplay. E comenta aqui embaixo pra mim se você tá animado para testar a primeira pessoa ou não. Outro detalhe importante também, a Epic Games anunciou o Battle Royale. As temporadas futuras do jogo, a partir de 2025, vão ser feitas na nova plataforma da Epic Games da Unreal Engine. O que significa? Bom, eu não sei se todos vocês se lembram, mas a gente tinha um modo aí, na verdade, uma cópia exata de Among Us dentro do jogo, que era o modo do espião, mas o impostor no caso, né? Mas a gente tem aí, no modo do impostor, uma funcionalidade completamente diferente do Battle Royale. Vocês jogaram exatamente o que tem no Battle Royale, só que de uma forma completamente diferente, com mais opções e mais possibilidades. E o mesmo vai acontecer nas temporadas futuras. Então, definitivamente, Fortnite vai estar mudando bastante. Espero que para melhor, com muitas possibilidades além das que a gente já tem atualmente. Mas isso só vai acontecer a partir do ano que vem. Quanto à questão do desempenho, bom, não dá pra saber se vai ficar mais pesado ou não, mas em geral, a cada temporada que a gente recebe aí, sim, o jogo acaba ficando um pouco mais pesado. E outra novidade muito boa, a Epic Store vai estar voltando para iPhone, sim. A Epic Games já tinha sua loja disponível aí através da Samsung Store principalmente, mas não estava oficializada pela Apple Store e pela Android Store. Até porque na Android, por questões aí provavelmente de custos, mas por causa da Apple por conta de um processo. Agora oficialmente a Epic Games vai estar disponível na Play Store do Android e na App Store da Apple. O que significa que o retorno do Fortnite para iPhone vai estar oficialmente acontecendo, não só para iPhone, mas também para outros dispositivos da Apple, o que com certeza é muito bom. E com a última atualização a gente também recebeu a Drungando Midas, mini bolhas de escudo e a corrente do Hades. E comenta aqui embaixo para mim o que vocês têm achado desses novos itens aí. E uma mudança importante também, a Epic Games fez algumas alterações na asa, sim, as asas de Ícaro. A princípio não foi um nerf, o item continua bem utilizável, o que a Epic Games fez, na minha opinião, foi bom, eu realmente achava um pouco chato essa opção aí. Quando você utilizava a asa, mesmo sem você ativar ela, mas só de você estar com ela colocada e desse um pulo, você caía de uma forma muito lenta, principalmente se você tivesse consumido aquelas frutinhas ou aquela garrafa de champanhe, por exemplo. Você demorava muito tempo a cair. Esse efeito não vai mais acontecer. Mas calma, o efeito foi removido, mas o dano de queda você continua imune. Ou seja, você vai cair mais rápido quando você tá com asa nas costas, mas sem receber dano de queda, o que com certeza é muito bom. Mas cuidado, porque você vai acabar se confundindo por não ter o efeito da asa enquanto você cai, tira a asa e recebe o dano de queda porque você mesmo trocou o item sem perceber, então tome cuidado. Mas essa mudança não prejudica muito. A Epic Games também dobrou o tempo para 2.4 vezes ficar mais rápido você utilizar a asa e sair do chão, o que também é muito interessante. Basicamente, essas foram as últimas mudanças que aconteceram aí no jogo. Comenta aqui embaixo pra mim o que você tá achando dessa temporada e o que a Epic Games fez até agora. Lembrando, semana que vem, sim, terça-feira, ou na próxima, a gente vai ter uma atualização realmente massiva, com muitas novidades e informações chegando. Não esquece, deixa o like, se inscreve no canal, clica no sininho para ativar as notificações e usa o código Insider Oficial na loja de itens do jogo. Muito obrigado por ter assistido e até a próxima!